Fala meus amigos palmeirenses, o canal Verdão Campeão agora está com a Costro bem. Distribuidor de pias, soleira de mármore e granito, lâmpadas, luminárias e refletor de LED para armazém e mercadinho de todo o Nordeste. O melhor preço no mercado. O WhatsApp: ddd 819 9851-3724. O link dos caras do Instagram está aí no primeiro comentário fixado. Sigam eles lá no Instagram. Tamo junto e é nóis! Fala, torcida palmeirense, torcida que canta e vibra a melhor do Brasil. Quem tem mais tem 10, quem não tem. Corra atrás, galera palmeirense. Está começando o vídeo das 7 horas da manhã, aonde o torcedor palmeirense tem voz e vez aqui no canal. Galera palmeirense, bom dia para vocês. Uma ótima terça-feira e que Deus abençoe cada um de vocês. Galera palmeirense, é hoje Chegou o grande dia para o nosso Palmeiras. Chegou o jogo da vida dos jogadores do Palmeiras. O jogo do ano para o nosso Palmeiras. Palmeiras e Atlético Mineiro, hoje no Allianz Parque, às 21h30. Então, é hoje o torcedor palmeirense. Já estou nervoso pra caramba, não vejo a hora dessa partida começar. Então, hoje é apoiar, apoiar e apoiar. Eu queria muito que tivesse o público hoje no Allianz Parque porque com certeza era carga máxima. Allianz Parque lotado com a torcida apoiando o nosso grandioso Palmeiras. Então, galera palmeirense, chegou o grande dia. Olhe bem, e eu trago uma informação aqui muito valiosa, para a partida de hoje. Olhe bem. Vocês sabiam que o, o Atlético Mineiro tem dois jogadores pendurado com cartão amarelo e que o Palmeiras pode aproveitar aí e forçar o cartão amarelo desses dois jogadores e tem um que é craque lá no Atlético Mineiro. Olhe bem, os dois jogadores do Atlético Mineiro que estão pendurados com o cartão amarelo: é o zagueiro Natan Silva e o atacante Hulk, torcedor palmeirense. Com certeza o Abel Ferreira deve saber dessa informação. E será que dá para provocar esses jogadores? Será que dá para forçar o cartão amarelo desses dois jogadores? Para o jogo da volta aí no Mineirão, o Atlético Mineiro não ter pelo menos o Hulk. Se o Atlético Mineiro não tivesse pelo menos o Hulk, já seria uma ótima. É, é, notícia para o nosso Palmeiras uma ótima vantagem aí sem o Hulk, porque o Hulk hoje é o melhor jogador hoje do Atlético Mineiro, mas independente aí do que aconteça o Palmeiras tem que fazer hoje uma grande partida e ganhar essa partida mas a informação tá dada aí para vocês e eu quero a opinião de vocês, será que os jogadores do Palmeiras podem forçar aí esse cartão amarelo do Hulk e do zagueiro Nathan Silva, coloque aí a sua opinião, torcedor palmeirense. Outra boa notícia, Théo José confirmado pelo SBT na transmissão aí de Palmeiras e Atlético Mineiro. olhe bem, uma ótima notícia porque o Théo José aí, narrador da, SB, da SBT, com Tel José narrando a Libertadores jogos do Palmeiras, o Palmeiras nunca perdeu. O Palmeiras está invicto na narração aí de Tel Tel José. Então isso é uma boa notícia. Pode ser coincidência ou não, mas o torcedor palmeirense que acredita muito nisso, o Tel José vai narrar o jogo do Palmeiras. Então, o Palmeiras já começa aí com uma boa vantagem aí se o Tel José realmente traz sorte para o nosso Palmeiras e eu espero que ele traga novamente sorte para o nosso Palmeiras hoje, que todo mundo hoje jogue bem, que todo mundo hoje corra bastante, jogue com muita raça, com muita vontade, porque os jogadores do Palmeiras sabem que é o jogo da vida de cada um. É o jogo da vida deles, é o jogo da temporada para o nosso Palmeiras. Ele sabe que estão muito pertinho de jogar aí mais uma grande final de Libertadores e marcar de, de uma vez por toda o nome deles na história do nosso Palmeiras. Porque se esses jogadores Ganhar essa Libertadores são duas Libertadores em dois anos consecutivos. Nem os times grandiosos que a gente já teve aí na nossa história não conseguiram isso. Time muito melhores do que esse não conseguiram isso. E será que esse elenco pode conseguir isso, meus amigos palmeirenses? Só vamos saber hoje à noite. Tem a segunda partida, mas se o Palmeiras jogar muita bola hoje e tem condições de construir um placar bom, o Palmeiras já pode garantir aí a vaga para a final já nessa primeira partida, porque o Palmeiras pode acontecer aí de ganhar a partida hoje de 3 a 0 como aconteceu no ano passado. Então, mas aquela coisa, se o Palmeiras ganhar a partida e levar qualquer vantagem para o Mineirão, já está ótimo para mim. Mas o meu palpite aí é 2 a 0 Verdão. Um gol de cabeça do Gustavo Gomes e um gol do garoto Wesley. Coloca aí também o seu palpite, torcedor palmeirense. Chegou o grande dia. Você está nervoso, torcedor palmeirense? Como é que tá aí o coração? Tá tudo tranquilo para hoje à noite. Coloque aí a sua opinião, torcedor palmeirense. Galera palmeirense, um inscrito aqui mandou um áudio para mim muito importante que vai animar aí o torcedor palmeirense. Ele aí a sobrinha dele trabalha lá no Palmeiras e ela passou uma informação aí muito importante aí para a próxima temporada. Caso a Leila Pereira seja presidente do nosso Palmeiras. E com certeza ela vai ser. Tudo faz parecer que a Leila Pereira vai ser presidente do nosso Verdão. Eu não acredito que nenhum adversário da Leila possa ganhar essas eleições. Então, se liga nesse áudio aí, que se for verdade, muitas coisas boas. Vai acontecer aí no Palmeiras na próxima temporada. Se liga aí, torcedor palmeirense. Vamos ouvir aqui o áudio do Luiz Omar. Vamos lá. Boa noite, Jean. Luiz, aqui de São Paulo. Jean, eu acredito muito no nosso Palmeiras, como você falou, né? O Atlético é favorito. Mas nós temos nossas qualidades também, né? Palmeiras tem nossas qualidades eu acredito muito no nosso Palmeiras. Eu vou dar um palpite aqui. Vai ser 2x0 pro Palmeiras. Vamos torcer, vamos acreditar que nós vamos passar pra essa final aí com a fé em Deus, viu? E eu acredito muito no nosso Palmeiras. A minha sobrinha trabalha lá no no CT do Palmeiras, né? Campo de treinamento do Palmeiras. E na Marquês de São Vicente. E ela falou pra mim. Que vai vir várias contratações. A Tia Leila vai ser a nova presidente. A Tia Leila teve uma reunião lá com eles e falou que pode ter certeza que se ela for a presidente, eu acredito que ela vai ser, vai vir várias contratações de peso, viu? Isso é tenho informação que a minha sobrinha trabalha lá dentro, não quero falar o nome dela para não comprometer ela, mas vai vir várias reforços aí. Vai vir várias reforços de peso. A Tia Leila sendo a nova presidente, eu acredito que ela vai ser já. E parabéns pelo seu canal aí, cada vez mais crescendo, né? Vai crescer mais ainda, com a fé em Deus, viu? Um abraço, Jean. Valeu aí, meu amigo Luiz Omar, um grande abraço para você e muito obrigado por mandar aí essa informação aí que vai animar muito o torcedor palmeirense. Sobrinha do Luiz Omar, que trabalha lá dentro do Palmeiras. Passou essa informação que teve uma reunião lá com a Leila Pereira, futura presidente do Palmeiras, e vai trazer jogadores de peso para a próxima temporada. Acabou esse negócio do Palmeiras não contratar ninguém. Ano que vem o Palmeiras promete, ano que vem os adversários. Aguente, porque o nosso verdão vai vir muito forte no mercado. A gente já sabia dessa informação, mas vindo uma informação de pessoas que trabalham lá dentro, a gente fica mais animado ainda, torcedor palmeirense, para a próxima temporada. Mas antes disso, vamos torcer muito para o nosso Palmeiras ganhar essa Libertadores, torcedor. Palmeirense, valeu mesmo aí, meu amigo Luiz Omar. Muito obrigado, tamo junto e é nóis. Então vamos para outro áudio aqui no canal Verdão Campeão. É o Cido de São Paulo. Vamos lá, e aí, já beleza? Aí, já aqui é o Cido de São Paulo, zona norte do Curuvi. Beleza, meu parceiro? Mano, é o seguinte, amanhã. É nós. Vamos jogar com raça, com vontade. Que nós passa pelo Atlético. Porque é o seguinte, mano. Libertadores é isso. Para ser campeão, vai ter que ganhar de time bom. Então é o seguinte, vamos pegar o Atlético amanhã. Nós tem time para isso também. A cabeça do Palmeiras é, é pesada. E você tá ligado quando o Palmeiras chega nessa reta final aí, Palmeiras cresce muito. E vai brigar pelo título. Com certeza, não tem a dúvida disso. Se nós meter 2 a 0 aqui no Atlético, aqui em casa, ele não tira lá não, mano. Então eu vou na fé, nós vamos ganhar o jogo. Falou? Vamos torcer bastante. Colocar aquela gelada pra gelar aqui no meu bazar aqui. E vamos tomar uma cerveja aqui geladinha e assistir no Palmeiras. E vai, Vedrão. Quem tem mais tem 10. Quem não tem, corre atrás. Falou, pai. Tamo junto. Valeu aí o grandecido de São Paulo aí. Muito obrigado aí por mandar o seu áudio aqui no canal Verdão Campeão. Você falou tudo. Para ser campeão de Libertadores tem que ganhar de time bom. E boa sorte aí, boa gelada aí para você aí hoje à noite e que traga bastante sorte para o nosso Verdão. E o, e o seu placar aí é o meu placar também, viu? 2 a 0 Verdão aí. Para o jogo de hoje à noite, valeu aí o grandíssimo de São Paulo. Um grande abraço para você. Tamo junto e é nós. Vamos para o próximo áudio. É o torcedor aí Cícero de Natal. Vamos lá. Jean, boa noite. Aqui é Cícero de Natal, aqui é, palmeirense de coração. É, eu queria saber por que, que Escapa não tá jogando. Já foi vendido? Sabe tá me dizer por que ele que não lança não, não Scarpa para jogar? Valeu, Jean. Tudo de bom. Valeu aí, meu amigo Cícero de Natal. Um grande abraço para você. Olhe bem, Gustavo Escapa não foi vendido. porque ele não está jogando? Porque é um jogador aí que quando tem oportunidade em jogos grandes, ele não aparece, ele desaparece, ele some. Então, é por isso que o Abel Ferreira não coloca o Gustavo Escapa para essas partidas decisivas. O Rafael Veiga já mostrou aí muito mais vontade do que o Gustavo Escapa nessas grandes partidas. Então, deve ser por isso que o Gustavo Escapa aí não joga essas partidas decisivas. Valeu aí, meu amigo Cícero de Natal. Tamo junto e a é nós. Vamos para o próximo áudio de um torcedor palmeirense aí. Ele não falou o nome dele. Mas olha o que esse cara fez, meus amigos palmeirense. Vamos ouvir primeiro, depois eu, eu, eu vou dar a minha opinião. Se liga aí, torcedor palmeirense. Pois é, Jean, eu joguei cinco mil reais no Atlético Mineiro. Foi uma aposta que eu fiz com um rapaz aqui, cinco mil reais no Atlético Mineiro. Então, eu tenho certeza que eu vou ganhar, hein? E eu sou palmeirense, sou palmeirense, mas o meu problema é ganhar o dinheiro, né? Não sou fanático morrendo pelo clube, não. E olha que eu conheço o Palmeiras agora, não. Eu tenho, 40, eu tenho 71 anos de idade Falou? E eu sou palmeirense desde aquela época Que o Palmeira tinha Leão, Eurico, Luiz Pereira, Alfredo e Zeca E o resto eu esqueci Ademir da Guia e tal E etc Levinho Desde aquela época Cinco mil reais, vou ganhar meu amigo aí, palmeirense, aí eu sinto muito pra você, mas você vai perder os seus 5 mil reais, viu, meu amigo? É brincadeira, hein? Como é que o cara aposta 5 mil reais contra o próprio time? É brincadeira ou não é, meus amigos palmeirense? Eu quero ouvir a opinião de vocês aí nos comentários. Olha bem, o dinheiro é seu, é, você faz o que você quiser com o seu dinheiro. Mas tinha, tem tantos outros jogos aí para você apostar. E você aposta justamente contra o nosso Palmeiras. É brincadeira, hein? Tô, é, apostou contra o nosso Palmeiras? Vai se ferrar aí. Porque eu vou torcer para o nosso grandioso Palmeiras ganhar. Poderia apostar no Verdão. Ou poderia escolher outro jogo aí e investir? Agora, apostar contra o Verdão sinto muito, mas você vai perder esse dinheiro aí ele não falou o nome dele, pra gente agradecer aqui a participação dele mas coloca aí a opinião, torcedor palmeirense, vamos lá para o último áudio de hoje, é o torcedor aí Alessandro Marcondes vamos lá Bom dia, bom dia é que eu falo que o torcedor do Palmeiras está errado, né Espero que a gente guiando e a gente passa para a final. Né? É isso aí. Um abraço, amigo. Valeu aí, meu amigo Alessandro Marcondes. Um grande abraço para você e muito obrigado por mandar o seu áudio aqui no canal Verdão Campeão. Pois é, é, a galera prefere criticar o Abel Ferreira do que apoiar aí nesse momento onde o nosso Palmeiras precisa do apoio do torcedor. Mas vamos torcer muito. Chegou o grande dia. Os jogadores estão concentrados. Os jogadores sabem o que tem que fazer nessa partida. Eu não tenho dúvida que o Abel Ferreira aí montou aí uma grande estratégia para ganhar desse time do Atlético Mineiro. Que toda a sorte do mundo esteja com os nossos jogadores, que tudo que o Palmeiras planejou possa dar certo na partida de hoje, torcedor palmeirense. Vamos torcer muito. Vamos apoiar, vamos orar, vamos rezar, vamos é, em cada sua religião aí, peça que o nosso Palmeiras possa fazer hoje uma grande partida e ganhar a partida de hoje. E na semana que vem, a gente aí, se Deus quiser, conquistar a vaga para a final da Libertadores, que será um grande feito aí do nosso grandioso. Palmeiras. Então, galera palmeirense, temos um encontro marcado hoje à noite aí para essa grande decisão para o nosso Verdão. Eu acredito no meu Palmeiras. E você, torcedor palmeirense, você acredita? Coloca aí nos comentários. Um grande abraço para você aí, uma ótima terça-feira. Fica com Deus e avante palestra. Fui!